A gente vai começar agora o debate produção de arte na periferia, tá? A gente tem aqui como convidados para debater a mesa a professora Rose Satico, aqui do Departamento de Antropologia, pesquisadora do LISA, é isso? O Jefferson, representando o Quilombo Raça e Classe, e o Tobias da Vai Vai, né? Músico da Vai Vai. Dispensa maiores apresentações. Tá. Então, tem um debate que eu já falei, né? Produção de arte na periferia. Vou começar aqui com a professora Rosa, tá bom? 25 minutos. A partir do momento que a gente sintetiza, que a gente... E queria agradecer também a companhia aqui da mesa. Estou honrada de estar com pessoas que acho que têm uma experiência com quilombo, com resistência. É natural que nós sim, passamos a... Tenta colocar no... A gente está caindo isso. Não corre no tempo ainda, só vale quando estiver com tudo organizado. Então, eu queria agradecer a presença também dos convidados dessa mesa. Acho que para o nosso departamento é super, para o curso de Ciências Sociais, para o departamento de Antropologia também é super importante a gente ter essa interlocução. O tema da mesa é a produção artística na periferia e eu vou falar a partir de pesquisas que eu venho realizando nos últimos 6 anos, um período bastante recente. E o objetivo não é, de maneira alguma, apresentar um panorama, uma visão global sobre a produção artística, que seria impossível e está muito além do escopo das minhas pesquisas, das minhas investigações. Então, eu vou falar bastante dos contextos nos quais eu pude realizar a pesquisa e, para isso, eu trouxe alguns excertos, alguns trechinhos de filmes que falam um pouco sobre os dois temas com os quais eu venho realizando pesquisa desde 2004. O primeiro, né, que é a questão da produção audiovisual nas periferias de São Paulo, os grupos que produzem e que exibem filmes e vídeos, e eu estou considerando então esses filmes e vídeos como parte dessa produção artística da periferia. Foi uma pesquisa que eu realizei entre 2004 e 2008 e resultou num filme que se chama Cinema de Quebrada. E o segundo contexto é o contexto que eu tenho pesquisado de 2009 para cá, uma pesquisa mais recente, que é o distrito de Cidade Tiradentes, na Zona Leste, no qual eu realizei uma assessoria, na verdade, de pesquisa para um mapeamento dos artistas, dos jovens artistas residentes em Cidade Tiradentes. Eu vou apresentar rapidamente esse mapeamento e o principal produto a partir dessa pesquisa da produção artística Cidade Tiradentes foi um filme também que se chama Lá do Leste, foi exibido a 1 da tarde hoje, alguns vocês puderam ver. Então eu vou falar um pouquinho também desse contexto. Nesse sentido, acho que vai ser enriquecedor poder ouvir experiências de outros campos de produção artística que também não são abordados nas minhas pesquisas, então a gente vai poder completar um pouco uma ideia de um pequeno panorama do que se produz hoje em arte, cultura na periferia, ou nas periferias, né? E no meu caso, daqui de São Paulo. Esse é o primeiro contexto de pesquisa que eu comentei com vocês, né? Entre 2004 e 2008, abordou essa produção audiovisual nas comunidades da periferia de São Paulo. Eu pude observar a ação de alguns coletivos que começavam a atuar nas comunidades com a produção de vídeos, exibições e oficinas.
o próprio movimento em torno do audiovisual propõe aqui pensar como, na esfera da produção artística. É claro que nem toda produção audiovisual é necessariamente voltada para isso que a gente está pensando como arte. Existe uma produção audiovisual documental importante que atua mais no campo da documentação, até mais próximo do jornalismo, da mídia, da imprensa, né? Mas eu vou falar um pouquinho também dessa produção que tem como objetivo dialogar com o campo artístico. E eu vou resumir, porque a gente tem pouco tempo, algumas das ideias mobilizadas por esses realizadores de filmes e vídeos periféricos, que tem a ver com a visão desses realizadores, né, da relação entre arte, cinema, né, no caso, e sociedade. Como eu falei aqui no começo, mais do que fazer um panorama, eu vou apresentar alguns pontos de vista locais sobre a arte na periferia. São pontos de vista dos artistas com os quais eu vim dialogando nesses últimos anos, e a perspectiva deles sobre o lugar da arte, sobre o lugar social da arte, por que fazer arte, né? Então eu falo aqui a partir dessas vozes, dessas pessoas com quem eu tenho conversado nos últimos anos. Bom, falando do campo da produção audiovisual primeiro, né? Eu queria resumir algumas das ideias desses realizadores de filmes, e vou listar então 5 pontos que eu acho que eu posso resumir a partir já dessa pesquisa que já foi mais ou menos concluída. Em primeiro lugar, a produção audiovisual nas comunidades periféricas, assim, muito resumidamente, né, que ela é fomentada nos anos 2000 pela ação de algumas organizações não governamentais, por alguns órgãos públicos que forneciam oficinas de vídeo, coisas do tipo. Mas a partir de 2004, ex-alunos dessas oficinas, 2002, 2004, ex-alunos dessas oficinas e moradores dessas comunidades na periferia de São Paulo, passam eles próprios a organizar a produção audiovisual, a oferecer oficinas de audiovisual, a realizar exibições nas praças, nas ruas, nos escadões, nas próprias comunidades. Me interessa falar, então, a partir desse movimento de apropriação por parte de moradores de comunidades da periferia de São Paulo, dos recursos de audiovisual para produção e exibição de filmes, né? Nessa produção protagonizada por essas pessoas, por esses coletivos, a gente vai ver, na verdade, uma tentativa bastante forte de resposta às imagens estereotipadas produzidas sobre a periferia pela grande mídia e pelo cinema comercial. Essa é uma primeira característica de quase todos os filmes que a gente vê nessa produção periférica, né? São filmes que, de alguma maneira, identificam uma forma de representação da periferia que não é compartilhada, que não é percebida como representativa pelos próprios membros dessas comunidades. Então, eles propõem uma outra forma de se apresentar, que são os seus próprios filmes, as suas próprias produções audiovisuais. Uma segunda característica é que, para a maior parte desses coletivos, o audiovisual ele é entendido como um instrumento de transformação política e social. Eu acho que isso é uma característica muito importante, porque ele difere quase sempre da ideia de arte pela arte, ou de produzir uma arte meramente preocupada com a estética e com a linguagem, mas, em geral, a arte produzida pelos coletivos que fazem audiovisual na periferia tem esse caráter engajado, esse caráter político de ação nas próprias comunidades, né? Nas palavras, por exemplo, do Davi Vidá, que é do coletivo Arte na Periferia da Zona Sul de São Paulo, o objetivo de fazer filme é levar informação, cultura e conhecimento de uma forma muito mais direta. Outra interlocutora que eu tive, que é a Vanice Deise, do coletivo Arroz, Feijão, Cinema e Vídeo, ela diz que fazer vídeo é um meio de mudar o mundo, pelo menos o meu mundo, o meu bairro. Então tem sempre nas falas desses realizadores esse desejo de, por meio do vídeo, atingir um objetivo mais amplo, que é lidar com as questões sociais, com as questões de transformação e de mudança. Bom, a periferia que surge nessas produções, né, a gente pode entender aqui, a partir de uma perspectiva das ciências sociais, como um marcador de diferença. Ser da periferia, né, se torna uma marcação de identidade, um marcador identitário nessas produções.
Periferia, a gente pode entender, acho que estou fazendo uma coisa bem abrangente, bem resumida, mas pode entender como um espaço de experiências compartilhadas, de necessidades comuns e criações próprias. E defende-se, né, nesses movimentos, nesses coletivos, um sentimento positivo de pertencimento. É, pertencimento a essa ideia, né, a essa experiência de periferia. E a periferia, né, também de forma muito resumida, ela é apresentada por esses coletivos em oposição a um centro. Né? A periferia é o outro lado da ponte, para usar uma expressão, né, lançada aí pelos racionais e que é apropriada por vários dos coletivos da Zona Sul, pensando justamente a ponte que separa a Zona Sul de São Paulo, é, dos centros comerciais, né, do centro da cidade. É, ser de periferia também se torna nessas produções, muitas vezes, um argumento de autoridade, no sentido de que o pertencimento a esse lugar, periferia, é utilizado como um argumento que autoriza o cineasta, o videasta, a produzir um documento sobre si próprio, sobre o seu grupo, sobre o seu coletivo. Uma frase que eu ouvi bastante, tanto nas próprias produções ela é dita, quanto pelos realizadores, é o seguinte: a gente pode falar porque a gente é do local. Né? É, o questionamento, inclusive, quem é você que vem me falar sobre mim, se eu próprio posso falar e tenho voz. Né? Então, bom, é uma longa discussão essa, eu só estou trazendo aquela brevemente para a gente pensar um pouco esses lugares, né, que são produzidos nessa produção. Mas então, essa ideia de a gente fala de dentro do bagulho, a gente entende do negócio do qual a gente está falando, é, a gente conhece a nossa realidade. Como consequência desse posicionamento, a gente tem que, talvez, a principal temática nos filmes, na produção audiovisual periférica, é a própria experiência periférica. Em geral, fala-se sobre a experiência de viver numa comunidade periférica, de o que existe nessa comunidade, de como é que essa comunidade se identifica, etc. Mas a produção audiovisual que eu conheci, então essa produção que teve início aí nos anos 2000, que já tem quase 10 anos de história, é uma curta história, mas é uma produção relevante, numerosa, inclusive. É, nessa produção a gente não encontra somente essa tentativa de autorrepresentação. E eu acho isso muito importante, porque eu acho que é muito arriscado, né, e acho que a gente poderia discutir isso depois, quando a produção artística, a partir desse argumento de pertencimento, esse argumento de autoridade que é constituído a partir do pertencimento, se limita a uma representação do próprio gueto e acaba se tornando, de alguma maneira, uma forma de, em vez de expansão para o mundo, de se fechar, fazermos sobre nós, para nós, e acabou. Né? Então, muitos grupos, muitos coletivos começam a perceber a importância de alguma maneira, romper essa barreira. Né? Eles falam, é necessário cruzar a ponte, é necessário ir para o outro lado, para que, mesmo que, quer dizer, com o compromisso depois de trazer de volta para a nossa comunidade, mas é necessário estabelecer essa comunicação. Nesse sentido, eu observei em alguns filmes mais recentes dessa produção, né, um deslocamento, tanto espacial quanto social, sair da sua vizinhança, sair da sua comunidade, para conhecer outras experiências fora, em outras comunidades que sejam, em outros quilombos, em outros guetos, mas estabelecer esse movimento de saída da própria comunidade para conhecer outras experiências e falar sobre essas outras experiências, né? Que podem ser tanto outras experiências espaciais quanto sociais. Por que não falar sobre a elite? Por que não fazer um filme sobre o outro, né? O nosso outro, que não é a nossa própria experiência periférica. E nessas produções que eu pude acompanhar, eu percebi esse desejo de olhar para fora, de olhar para outros lugares, outras experiências sociais, e que vão resultar então em um olhar que vai da periferia para o mundo. Né? De manhã, a gente teve uma discussão bem interessante com o professor Robert Cabani, que é um professor sociólogo francês que estuda há muito tempo na Zona Leste aqui de São Paulo, e rolou um debate bem interessante, assim, no sentido de que é complicado a gente continuar a afirmar essa separação periferia-centro, como lugares estanques. Né? E eu acho que, em alguns momentos, nessa produção artística que eu observo, existe a necessidade de afirmar, sim, uma periferia. Existimos enquanto experiência periférica, existimos enquanto quilombo, é um termo que é muito utilizado, existimos enquanto gueto.
Mas, no segundo momento, existe a necessidade de estabelecer pontes de comunicação, de levar essa experiência para fora. Bom, para ir além do audiovisual, eu vou trazer uma experiência, vou trazer justamente um dos filmes que eu conheci nessa produção audiovisual periférica, que é o filme que se chama Panorama Arte na Periferia. É um filme produzido pelo Peu Pereira e pelo Davi Vidar, que faziam parte do coletivo Arte na Periferia, produzido em 2006. Nesse filme, eles apresentam um mosaico de práticas artísticas da periferia sul, da zona sul de São Paulo, além de refletir sobre a importância da arte para a comunidade. Eu apresento inicialmente uma fala do Peu, num debate que eu ajudei a organizar na Unifesp, em Guarulhos, outra periferia, né? A gente pode pensar assim, e que eu reproduzi no filme Cinema de Quebrada. Então, vou passar o primeiro trechinho aqui. O Parque Santo Antônio, o Jardim Ângela e o Capão Redondo era conhecido na mídia como o Triângulo da Morte. Então sempre ouvia-se falar no Triângulo da Morte. Enfim, essa construção artística veio acontecendo e as pessoas foram se envolvendo. E hoje, assim, a gente deixou de ser o Triângulo da Morte para ser o Círculo das Artes. Então, assim, na segunda você tem Samba da Velha e Sarau do Pinho. Na terça você tem o Mojá. Na quarta você tem Coperifa. Na quinta você tem exibição de cinema. Na sexta você tem mais samba. No sábado você tem uma ocupação. No sábado, então, todos os dias da semana tem um evento para você ir na periferia. Coisa que você não tinha 2 anos atrás. Essa fala do Peu, ela localiza um desejo de posicionar a produção artística em oposição a uma outra situação vivida pela Zona Sul, pelos moradores da Zona Sul, que era essa posição marcada pela violência, né? Que é a posição que ficou mais marcada na mídia. Se a gente for pensar toda a mídia dos anos 2000, a gente vai ver, né, sempre aquela ideia do Jardim Ângela, né, de algumas localidades marcadas como os locais mais violentos, mais perigosos de São Paulo. Então, é interessante que ele traz esse desejo de posicionar a produção artística em oposição a essa associação da periferia com a violência, né? E, em seguida, eu selecionei, então, alguns trechos do filme Panorama Arte na Periferia, propriamente, que trazem a discussão sobre o que seria a arte para os artistas da Zona Sul. Vou apresentar alguns trechos. A arte, ela provoca a catarse, a verdadeira arte provoca a catarse, ela nos tira do lugar comum. Então, quando ela te tira do lugar comum, meu amigo, você nunca mais volta. Diz o Solenidade das nossas pesquisas, é preciso devolver ao povo em forma de arte. De arte e ao mesmo tempo de política. Só que a arte por si própria, ela é política, ela é reflexiva, tá ligado? Ela faz com que o homem consiga se ver de fora a si próprio. Thank you.
mas também falava arte pela arte, nunca não. Eu não consigo fazer arte pela arte, só pra achar bonito. Sabe, você põe na minha peça agora, na peça que eu escrevi, mano, é paulada, mano. Entendeu? Todos os políticos agora é paulada. Eu tenho esse lado chato de pegar no pé, de ser uma coisa, de querer fazer uma mudança mesmo, isso aí já tentei parar com isso, mas não dá. Na arte, né, de transformação, assim, de social, entendeu? Tem pessoas que falam, não, esse negócio já morreu, agora ninguém mais faz arte para conscientizar, para sei lá, mas, assim, pelo menos pintura, né, essas coisas, mas eu acredito muito nisso. Arte política, arte reflexão, arte e compromisso social pela transformação. Essas ideias, como eu tinha dito anteriormente, também vão ser expressas na produção audiovisual de forma mais ampla. Então, na verdade, existe um diálogo entre as ideias que estão sendo expressas nos movimentos artísticos e nos filmes também produzidos na periferia, né? Outro ponto de contato entre a produção audiovisual e a artística periférica é essa construção da periferia como um lugar de pertencimento, um lugar que é positivado em discursos de afirmação identitária. Eu trago outro trecho do filme Panorama Arte na Periferia para pensar essa questão. Então vamos começar! Sai, fecha! Você que vira ressentimento, mesquinhez, pequenê! Povo lindo, meu Deus do céu! Pensar a periferia como orgulho e de valorização desse lugar. E ela é polêmica, como diz o próprio Peu, num depoimento que ele faz para o Cinema de Quebrada, para o filme que eu realizei. Essa frase foi muito polêmica, quando ele fala assim, quem tiver vergonha de ser da periferia pode ir embora agora. Isso foi um choque, gente. Foi impactante, assim. O filme gerou muita polêmica por conta dessa frase e o Sérgio foi muito atacado por conta dessa frase. E eu apoio ele incondicionalmente, assim, sabe? Quem tiver vergonha, porra, tá errado, não pode ter vergonha. Essa discussão sobre o orgulho ou sobre a própria ideia do gueto enquanto valor positivado, né, é uma discussão que está presente em várias das produções. O gueto positivado vira um lugar referencial, um lugar de onde emana a produção artística e onde ela deve ser consumida. Então tem essa relação, né, que é conflituosa, não é tranquila, mas que está presente em várias das produções. Mas no momento que a gente se guetiza, que a gente se vê como quilombo, como resistência, é natural que nós passamos a consumir a nossa própria inteligência. Porque a gente tem pessoas capacitadas, nós temos pessoas que estão produzindo um nível cultural tão alto e dentro do quilombo, que ele diz, pô, eu preciso mostrar isso, eu preciso me expressar. Tiradentes, para a produção de um mapa das atividades artísticas dos jovens, da juventude, etc.
Eu acho que isso aqui não vai funcionar muito rápido, então eu vou só apresentar aqui a ideia para vocês, para que a gente tenha mais tempo de discutir depois. A gente realizou essa pesquisa em 2009, foi uma pesquisa, na verdade, que eu fiz uma consultoria de como realizar a pesquisa, mas os agentes da pesquisa foram 4 moradores de cidade de Tiradentes, ligados aos movimentos artísticos da localidade, uma escritora, um rapper, um agente cultural e uma pessoa ligada ao street dance na cidade. E eles ajudaram a gente então a identificar mais de 200 grupos que tinham algum tipo de produção artística em cidade de Tiradentes. O resultado da pesquisa e a proposta é que a pesquisa fosse lançada num site, né? E ela foi lançada então nesse site www.cidadetiradentes.org.br. E a ideia era que a gente desse conta da diversidade da produção artística, sem esgotar, é claro, que os projetos não são representativos no total, nem assim, nem ser uma porcentagem significativa, existe muito mais coisa acontecendo por lá. São artistas mapeados a partir de um olhar, que é o olhar dos agentes pesquisadores que nós escolhemos para realizar a pesquisa, e, portanto, o olhar de pessoas que também são situadas num determinado lugar, né? Esses 4 pesquisadores, todos estão aí por volta entre 25 e 35 anos. Tem um quinto que eu esqueci de falar, que é o Tio Pato, que trabalha com audiovisual, uma pessoa até um pouco mais velha. Pessoas com uma história muito próxima à história do próprio hip hop em cidade de Tiradentes e, portanto, que tem um olhar específico para a produção artística. E, mesmo assim, eles identificaram uma gama muito grande de linguagens e de gêneros. Se a gente entrar aqui no site, a gente tem um mapa que é um mapa georreferenciado, plataforma de mapa virtual mesmo, e a gente identifica então no mapa uma série de grupos a partir das linguagens desenvolvidas pelos grupos. Então, não está entrando, gente. Procurem em casa. Está aqui. Então a gente tem dança, música, teatro, literatura, audiovisual e artes plásticas, e dentro de cada uma dessas categorias, subdividido por grupos que representam gêneros diversos. Então a gente tem grupos de rap, escola de samba, grupos ligados ao movimento evangélico, que é um movimento muito forte, na verdade, hoje em cidade da Dense engloba tanto o pessoal do rap quanto o pessoal do rock, enfim, a gente tem rock gospel, rap gospel, uma gama grande de coisas. E a ideia desse mapa era que justamente a gente pudesse trazer para a plataforma virtual não apenas uma localização do grupo. Eu posso clicar aqui e eu localizo um grupo no mapa, no endereço e tal, mas também a especificidade da sua produção artística. Para isso a gente incorporou imagens, fotos e pequenos filmes que podem ser acessados. No meio do site você entra numa plataforma do YouTube e tem um pequeno filme sobre. Não, trabalhando não, meu irmão estava fazendo seus prints da vaca cacetada de vida. Eu não vou mostrar. Aí tá na tela assim com um gato e tal, vai tomar uma cerveja. A gente conseguiu fazer esse tipo de mapeamento mais denso, com todas essas informações, com cerca de 50 grupos. E fora isso, tem outros 150 grupos que estão citados, pelo menos em termos de endereço, de localidade. E a ideia é que esse mapa fosse apropriado pela comunidade. Cada um que tivesse interesse de inserir o seu próprio grupo aqui no mapa, né, mandaria para o gestor do site fotos, release, músicas, vídeo, né, e o site então tivesse uma alimentação por parte dos próprios moradores. Né. Bom, resumindo também para poder concluir, né, a partir desse mapeamento, nós decidimos escolher 4 grupos ligados à arte de rua, que era mais ligados à história mesmo do hip hop em cidade de Tiradentes, para realizar um filme, que foi o filme que a gente exibiu hoje à 1 da tarde, que é o Lado Leste. É impossível esgotar, ou impossível sequer assim, se aproximar da diversidade do que tem a dizer esses artistas sobre o que é a experiência periférica, o que é ser artista, o que é estar na cidade, o que é conviver com as transformações do espaço urbano.
Na realização do filme lá do Leste, o que a gente percebeu foi uma grande tensão. Quando a gente foi em busca de mostrar a questão da arte de rua, que era uma questão que a gente percebeu importante, por causa da relação desses artistas com o espaço urbano, com o território, a gente identificou justamente que o processo de transformação, de urbanização, a chegada dos equipamentos públicos para a Tiradentes, que é um bairro de 30 anos, menos de 30 anos, gera um impacto direto na produção artística. E muitas vezes o que era a arte de rua começa a se transformar e começa a sair da rua e ganhar outros, ou ganhar ou perder a rua, a gente pode pensar, ou ganhar outros espaços, como por exemplo as escolas, os equipamentos públicos e as próprias igrejas, que são os espaços para os quais a arte se direciona agora aí nos anos 2000. Então são questões, acho que amplas, não dá para esgotar agora, mas é mais para provocar, sabe? Acho que quem está interessado nesses temas, acho que vale a pena a gente ter muito mais pesquisa sobre o assunto. É provocar, quer dizer, existe uma diversidade gigantesca, a arte dialoga diretamente com as transformações sociais, com tanto no sentido de propor a transformação, quanto no sentido de responder à transformação por transformações nas suas próprias experiências, nas suas próprias formas expressivas até, né? A gente vê hoje em Cidade de Tiradentes, por exemplo, um crescimento muito grande do funk, que passa a ocupar o espaço que tradicionalmente foi ocupado pelo rap em Cidade de Tiradentes. É um tema a ser estudado, é um tema que merece atenção. A relação e tem a ver com fatores geracionais, fatores de políticas públicas, fatores do crime organizado. A gente tem uma série de coisas para pensar, para entender o que está acontecendo. Eu acho que a arte é um lugar muito especial para a gente pensar a sociedade a partir das manifestações artísticas. Obrigada. Rose, vou passar a palavra agora para o Jefferson. Boa noite. Sou do Movimento Nacional Quilombo Raça e Classe. Eu não sei quem conhece ou não. É um movimento que hoje é parte da CSP Com Lutas, uma organização que junta movimento popular, movimento operário, movimento estudantil através da ANEEL, né? Uma série de organizações ligadas a essas áreas. Para organizar realmente para as lutas movimentos diversos, um objetivo comum, que é superar as desigualdades, mas não no marco do sistema que nós vivemos, né, mas com a perspectiva de a construção de uma sociedade socialista, supere essas desigualdades da única forma que é possível, que é mudando o sistema, não internamente, mas a partir da sua destruição. Bom, como eu sou do movimento Quilombo Raça e Classe, eu não poderia partir de uma abordagem diferente da abordagem da questão racial. E aí a gente entra num tema que é bastante complexo, porque a gente parte de uma coisa que todo mundo já começa a dizer, ah, isso está batido. No movimento, no meio do movimento negro, existe hoje já a discussão de que falar sobre a questão da escravidão, a questão da história do negro no Brasil, de como é que se constitui a divisão geográfica, inclusive, de onde é que se localizam os negros no Brasil, a divisão social, independente da geografia, em que lugares da sociedade se encontra o negro no Brasil. Hoje, né, quando a gente fala de partir para essa abordagem, partir da questão da história da escravidão, já tem gente que contesta, diz, não, a gente tem que apontar para o futuro, né, a gente tem que ver a realidade, e outras abordagens positivistas nesse sentido. Agora, eu acho que é impossível a gente, inclusive, entender o lugar que o negro ocupa hoje na arte e na cultura no Brasil sem partir dessa abordagem, né? Sem partir dessa história. O próprio fato de que na periferia, né, na produção de periferia,
a influência, e não só a influência, a predominância dos ritmos da cultura negra, das características da cultura negra, seja tão forte, né, através do rap, através do samba, principalmente, esse próprio fato já é, por si só, uma característica de uma resistência, e de uma resistência que não foi fácil. O processo do sequestro, o processo da reificação, de ser transformado em coisa, né, e todas as ideologias que se construíram ao redor disso, a começar pela ideologia de que era um povo sem cultura, que saía de um continente sem cultura, né? Quando era um povo que saía, que era arrancado, era sequestrado de sociedades organizadas que tinham a sua própria cultura, a sua própria música, sua produção cultural e, antes disso, a sua própria organização social. Ser transformado em coisa nesse processo fez com que, inclusive, isso meio que se diluísse. E o processo de reorganizar isso e das manifestações culturais que conseguiram resistir a tudo isso, resistir inclusive à teoria do embranquecimento, né? Teoria do embranquecimento, como a maior parte das políticas em relação à questão racial no Brasil e das políticas racistas, foi uma política de Estado, foi adotada pelo Estado, né? Começou como uma teoria científica, né? No Brasil, com a iluminação das teorias eugenistas, né? E partiu para o seguinte: ela é preciso embranquecer o Brasil. E aí foram pensadas várias formas de se embranquecer o Brasil. Né? A principal política de Estado, assinada nesse sentido, quando o Estado adota, né, o Estado Novo adota a teoria do embranquecimento como lema, né, era a de trazer imigrantes europeus, né, para o Brasil. Começam os grandes processos de imigração. Uma outra forma é o extermínio, como uma outra maneira de, no Brasil, e aí os grupos de extermínio que surgiram nessa época também tinham a conivência do Estado. E mais do que a conivência do Estado, né, não a simples conivência do Estado, mas até o apoio do Estado, de certa forma, como foram os grupos de extermínio, e mais tarde, né, inspirados nisso, o Esquadrão da Morte e assim por diante. E aí quando a professora Satico fala dos processos na Zona Leste de São Paulo e assim por diante, não foi sem motivo que essas regiões ficaram conhecidas como as mais violentas. Era onde se matava a negrada, né? Era onde a negrada se localizava e era onde se matava a negrada. Eu queria só fazer uma discussão em relação ao conceito de periferia, porque a gente entende a periferia como espaço geográfico. E isso é muito forte na cultura de periferia, né? Essa coisa de para lá da ponte, o asfalto e o morro, e assim por diante, essa divisão. Hoje a gente já começa a questionar essas divisões geográficas quando a gente pensa, por exemplo, na cidade de São Paulo, né? O que é periferia em São Paulo? Se a gente for para além do espaço geográfico, a gente vai perceber que o centro de São Paulo tem todas as características de bolsões de miséria e, a partir desses bolsões de miséria, concentrações de todas as pessoas da periferia, né? Então, periferia a gente não pode mais entender como um conceito geográfico, né? Do centro para a margem, né? Mas socialmente ainda é o centro e a margem, é quem está marginalizado, né? A necessidade da gente desconstruir alguns dos preconceitos e alguns dos estereótipos em relação à questão em relação à periferia, ela agora se torna mais premente do que nunca. Agora, uma coisa que não é um estereótipo e não é também um preconceito é que a negrada se localiza nas periferias. Seja a periferia geográfica, ou seja, a partir do conceito de periferia social, né? E essa localização, ela não é uma coisa acidental, né? Não foi um incidente, simplesmente. Ela tem um motivo histórico para ter acontecido, né? Então, a escravidão no Brasil, a gente não pode nunca esquecer, deixar de pensar, que ela durou até... Ela durou 388 anos até a assinatura da Lei Áurea, né? Oficialmente, ela termina em 1888. Na prática, a gente sabe que ela já tinha terminado antes. Né? Tinha terminado antes. E por conta da resistência. Uma resistência que se manifestou de diversas formas. Eu vou fazer um corte aqui em relação à questão da cultura, porque eu entendo que essa foi uma das formas
não só de resistência, mas uma expressão de que houve resistência e houve sobrevivência, inclusive. Nós sobrevivemos à teoria do embranquecimento e sobrevivemos às políticas de embranquecimento, né? As teorias que foram elaboradas na época diziam que, num período de 300 anos mais ou menos, os negros no Brasil estariam totalmente extintos, né? Os negros no Brasil passando o prazo de validade, estamos aqui, né? Resistimos, passamos por isso e a nossa cultura, a nossa produção cultural sobreviveu. Uma outra característica que se choca diretamente com o conceito de cultura e com o conceito de produção artística tem a ver com uma outra ideologia, né, que se criou nesse meio, que foi a da democracia racial. O fato de que negros e negras tenham, e que a periferia, né, consequentemente, eu vou dizer consequentemente com toda tranquilidade. Eu vi, estou vendo agora recentemente, a gente está dando uma estudada nos dados do IBGE e do IPEA, e assim, gente, não trazem novidade em relação à questão racial, muito pelo contrário, tá? A desigualdade aumentou, tá? No último período a desigualdade aumentou, e também aumentou a desigualdade quando a gente olha entre os marginalizados a população negra. Esses dados, eles se mantêm. Nós continuamos trabalhando mais, um corte que não tinha sido feito, né, e que tem a ver diretamente com a questão racial e com essa resistência. Nós, negros e negras, trabalhamos mais durante a nossa vida, mais anos durante a nossa vida, com mais tempo, e trabalhamos mais horas durante os nossos dias. Se a gente entender que alienação, ela não é uma coisa subjetiva, certo? Ela não parte do sujeito, ninguém escolhe se alienar. A pessoa não escolhe se alienar. Alienação é um processo objetivo. O sujeito, ele é alienado. Ele é roubado, a começar no seu tempo. E nós somos mais roubados. A nossa juventude é mais roubada. A gente fazia uma discussão há poucos dias em relação a essa questão da juventude, negra, e eu acho uma abordagem interessante, por conta justamente dessa abordagem da arte, a juventude negra na periferia e na produção artística com as características de periferia, a gente não pode dissociar, não pode tirar uma coisa da outra. Agora, o fato de que a gente continue produzindo arte, continue produzindo cultura, é por si só heróico. Né? A gente chegou à conclusão de que a gente tem juventude cronológica. Né? Então, essa, né? E mesmo essa, hoje, a gente já começa a contestar, porque mesmo esse direito nos é tirado. Os jovens negros morrem mais, né? Tem um artigo da Folha de 2 anos atrás, que não deixou de ser verdadeiro: branco morre do coração, negro morre bala, né? E que dava os dados em relação a isso. Nós somos as maiores vítimas da violência nas cidades, no ambiente urbano. E quando a gente pensa o tema aqui, desenvolvimento urbano, desigualdade e conflitos, por falar em desigualdade e conflito, né, nós vamos necessariamente, mais cedo ou mais tarde, em qualquer debate honesto, esbarrar nessa questão. A gente falar de desigualdade de conflitos no ambiente urbano, a gente vai necessariamente esbarrar na questão racial. Por que a gente começa a questionar se nós temos juventude? Primeiro, do ponto de vista cronológico, nós morremos mais cedo, né? E os nossos jovens morrem mais. E de formas mais violentas. Quando a gente pensa do ponto de vista da justiça, os nossos jovens são presos e são mais condenados, em relação às condenações. Os números de condenações também são maiores. Nós começamos a trabalhar mais cedo, nós trabalhamos mais horas durante os nossos dias, nós temos menos acesso à educação formal desde os primeiros anos, e isso vai se refletir depois necessariamente no acesso à universidade. Necessariamente vai ser frente a uma acesso à universidade. Tudo isso tem a ver com essa história de uma escravidão que terminou recentemente, depois de todos os outros países do mundo, em que os negros começavam um movimento inspirado no que acontecia, no que havia acontecido no Haiti, né? Uma república negra recém-surgida, e os abolicionistas brasileiros, né, começavam a dizer: aqui, ó, ou a gente faz a abolição, ou eles vão fazer. É melhor que a gente faça antes que eles façam por eles mesmos.
A coisificação do negro no Brasil, que havia citado antes, ela acontecia em dois sentidos. O primeiro era que a gente era a mercadoria mais rentável. Nós éramos a mercadoria mais rentável. O tráfico negreiro movimentava mais dinheiro do que necessariamente aquilo que era produzido pela mão de obra escrava. E a mão de obra escrava, consequentemente, movimentava o restante. Não tinha outra forma de mão de obra no Brasil que não fosse a escrava. Com a teoria do embranquecimento, uma das ideologias que se cria é de que, para começar, negro não serve para trabalhar. É indolente, é preguiçoso, é irresponsável. E queramos ou não, essas ideologias permeiam o inconsciente coletivo e permeiam a forma como hoje a gente pensa. E permeiam também a forma como se enxerga o pobre, a periferia, os espaços que a gente cria e assim por diante. Nesse processo, uma outra ideologia que surge é da democracia racial. Também permeia o inconsciente coletivo e a nossa forma de enxergar a sociedade. Porque a partir daí a gente começa a aceitar como normais e verdadeiras outras ideologias, como por exemplo a meritocracia. Todos vivemos num país igual, do ponto de vista das eleições, cada um vale um voto. Então somos uma democracia e somos uma democracia também do ponto de vista racial. Na cultura, essa expressão, ela se dá de maneira muito forte. O Joelzito Araújo fez um filme, um documentário, há alguns anos atrás, a respeito do negro na novela brasileira, e que dá conta de, inclusive, como é que nós entramos na produção cultural, nos circuitos comerciais da produção cultural. Nós entramos marginalmente e incorporando todos os estereótipos que já carregávamos a partir dessas ideologias. Então, era o negro indolente, era o negro serviçal, era o negro incapaz, incompetente, era o segurança burro, era o parceiro burro do policial, e assim por diante. Essas ideologias foram incorporadas e não foram incorporadas acidentalmente. Tem a ver com essa história e com o lugar que nos foi legado nessa história. Tem a ver com essa marginalização. E a marginalização, mais uma vez, a gente vai entender que ela pode ser vista no sentido geográfico da história, mas principalmente no sentido social, que a pirâmide ainda existe. Alguns anos atrás, o conceito de pirâmide, quando se enxergava a sociedade, era impossível você não observar a sociedade como a pirâmide. A sociedade ainda é organizada assim. Ainda é organizada assim. A cultura, a saúde, a educação, todos os serviços são escalonados, são fornecidos de maneira escalonada. Nós estamos fora de todos os serviços. Por que não estaríamos fora da produção cultural? Essa forma de resistência e de criação de espaços próprios, que a professora Satir colocou, inclusive alguns movimentos que são muito progressivos, são impressionantemente progressivos, principalmente do ponto de vista dessa resistência. Mas que, entretanto, agora apenas começa a se perceber a necessidade de que esses movimentos de criação de cultura, de criação de espaços próprios, eles se relocalizem e consigam se desatrelar, tanto das ONGs, quanto do patrocínio das empresas, quanto dos governos. Alguns anos atrás, a Federação Paulista de Hip Hop rachou de cima a baixo. Isso teve a ver com um processo que aconteceu em Campinas, que era onde se organizava principalmente a Federação Paulista de Hip Hop, em que lá criou-se, a partir de uma prefeitura que o PT assumiu, a Casa do Hip Hop. A Casa do Hip Hop, ela a princípio parece uma medida progressiva, porque você cria um espaço, né? É um espaço para o hip hop se manifestar no centro da cidade. Só que aí começa a se restringir, porque o hip hop, o espaço do hip hop, é a casa do hip hop. E começa a se restringir também porque a única forma de patrocínio, a única forma de financiamento, de qualquer forma de produção cultural, precisa ser por ali. O que está fora daquilo ali está fora do movimento, está fora do circuito, está fora de tudo, está fora da produção cultural. Cindiu a Federação Paulista de Hip Hop de cima a baixo. Outros movimentos nesse sentido aconteceram em todas as formas de produção cultural de periferia. Hoje começam a surgir movimentos que,
primam pelo desatrelamento tanto dos governos, do financiamento dos governos, quanto das ONGs e quanto do financiamento das empresas também. E aí vamos na contramão da história, porque quem foi financiado, quem aceitou esse financiamento, conseguiu entrar inclusive nos circuitos comerciais. E aí entra uma outra questão que tem a ver com a democracia racial da qual eu falava antes. Nós continuamos entrando, inclusive, no mercado de produção cultural enquanto mercadoria. Enquanto mercadoria. A nossa produção, ela consegue entrar no circuito comercial mercantilizado. É o rap que se vende, né, e que toma, por exemplo, como o MV Bill fez, ir ao Haiti e voltar dizendo que as tropas estão lá promovendo a paz. Em nome da sua manutenção e dos seus contratos com gravadoras, com emissoras de televisão e assim por diante, topa fazer esse papel. Fazer uma dobradinha com a Maite Proença, que diz que depois do terremoto no Haiti não sobrou vida inteligente. Topou fazer essa dobradinha. Num programa de domingo. Tranquilamente. Foi ao Haiti e voltou dizendo que as tropas lá promovem a paz. As tropas da ONU. E agora o movimento começa a questionar o MVB. Não tem mais a tranquilidade de dizer todo esse tipo de baboseira, né, e não ser perguntado de onde é que tirou isso. E outros representantes da cultura de periferia, né, dessa cultura que é identificada com a periferia, começam a ser questionados da mesma forma. Começam a surgir nas franjas desse processo movimentos muito mais progressivos que apontam para essa cultura, por uma criação própria, que não se prenda aos espaços geográficos que nos foram legados, não se prenda ao gueto, não se prenda ao quilombo, né? E que vá além disso. Isso do ponto de vista da expressão cultural. Agora, há que se dizer que nós estamos falando de um processo de uma resistência muito difícil. Quando a gente fala desses lugares que nos são legados do ponto de vista social, nós estamos falando em relação ao acesso a tudo. Saúde. A população negra no Brasil é absolutamente SUS-dependente. O SUS não chega em todos os lugares. Então a gente pega de cima para baixo quem tem acesso aos planos de saúde, quem tem acesso aos planos de saúde de segunda, terceira e quarta categoria, e quem não tem acesso aos planos de saúde, depende unicamente do SUS. Nossa população está aí. Majoritariamente ali. E depois quem não tem acesso nem ao SUS. Nossa população está aí. A população negra está aí. A educação, a gente pega quem tem acesso às escolas particulares mais caras, quem tem acesso às universidades públicas, federais, estaduais e assim por diante, né? Quem tem acesso a concluir o ensino médio e assim por diante em escolas particulares, em escolas públicas, quem não tem acesso à educação, quem não entra sequer na... E a nossa população está aí. Majoritariamente nessa localização. A gente pega o restante dos serviços públicos, a gente vai poder fazer o mesmo escalonamento. A gente pega o mercado de trabalho, nós podemos fazer absolutamente o mesmo escalonamento. O acesso aos serviços, esse processo de transformar tudo em mercado, transformar o serviço em mercado, ele é brutal, é perverso, ele é nefasto para todo mundo, para toda a sociedade. Agora, especialmente para quem já foi, e continua sendo, e deve ser por um bom tempo, pare dessa sociedade. Para nós, do movimento Quilombo Raça e Classe, a única saída possível desses guetos, a única forma de se produzir cultura anárquica, né, de se produzir cultura livre, com liberdade, sem atrelamento, sem dependência de governo, sem dependência de financiamento das empresas, de patrões e assim por diante, a única forma de se produzir, de se sair desses espaços e de se sair dessa divisão, né, é unindo forças com o restante do movimento. É por isso que o movimento Quilombo Raça e Classe se constrói hoje dentro da CESP Econ. Porque se questiona, inclusive, a forma como até hoje a esquerda, inclusive, enxergou a questão racial, enxergou a periferia, os estereótipos que se construíram, inclusive, na esquerda, em torno da periferia, de paternalismo, de adoção, né? De adotar a periferia e assim por diante. De dar voz para a periferia. A periferia tem sua própria voz. E quer a sua própria voz. Esse escalonamento dos serviços, esse escalonamento da vida em sociedade, quando a gente fala de mercado de trabalho, eu falei que a gente entra mais cedo no mercado de trabalho, né?
e a gente trabalha mais e a gente ganha menos. Nós ganhamos menos, nossos salários são menores. É, hoje a Previdência, por exemplo, né, ela tem também o seu escalonamento. Previdência privada, quem tem dinheiro paga a Previdência privada. Né, quem tem condições de pagar a Previdência privada paga por ela. Quem não tem, contribui com a Previdência pública. E um grande setor, não é à toa que nós saímos mais tarde do mercado de trabalho, não temos condições de pagar a Previdência pública, porque a maior parte da população, a população negra, para colocar a informação como de fato, a população negra é a maioria, né, é a maioria do trabalho precarizado, sem acesso a direitos trabalhistas e assim por diante. Nós passamos mais tempo trabalhando sem carteira assinada, sem direito nenhum e tudo mais. É, essas informações que eu estou... É que não dá para a gente ficar aqui cuspindo números, né? Mas é interessante para quem quiser dar uma olhada no retrato das desigualdades de gênero e raça do IPEA. E nesse, no comunicado 91 do IPEA, que trata da questão da dinâmica demográfica da população negra brasileira. A gente se preocupava até pouco tempo em relação à questão do... A questão dos dados, né, das informações, porque mesmo essa é muito difícil de conseguir. É...